Visando a ampliação da atuação dos núcleos de extensão, o Instituto Federal do Piauí lança mais um núcleo, o de Estudos e Pesquisas Afro-Brasileiras e Indígenas, com o objetivo de resgatar as relações étnico-raciais na sociedade e divulgar a cultura desses povos. Existe uma política de Estado que diz o seguinte: que todas essas relações devem ser trabalhadas em sala de aula, inclusive através da transversalidade do ensino. Então, as relações étnico-raciais entram na questão da pluralidade cultural. Então, para o professor atuar dentro de sala de aula, ele tem que vincular aspectos dos remanescentes quilombolas, né, que é um grande potencial dentro do estado do Piauí, né, da mesma maneira os indígenas, que ainda existem no estado. Então, alinhando tudo isso, vamos sair da sala de aula e proporcionar aos professores e alunos uma vivência integrada com essas comunidades. Este novo núcleo se junta a outros três já existentes: os núcleos de pesquisa aplicada à pesca e aquicultura, o de agroecologia e o de atendimento a pessoas com necessidades específicas. Eles foram criados justamente para atender às demandas sociais vinculadas à sociedade civil, e é uma forma da instituição de fomento ao ensino, que somos nós, uma instituição que trabalha tanto o ensino médio como também o ensino superior, aliar a teoria à prática. Aqui no Piauí existem cerca de 65 comunidades quilombolas que vivem de acordo com os costumes e tradições de seu povo. Essas comunidades no estado são o foco das pesquisas. É um acervo que está vivo ainda, que precisa ser resgatado, que a história precisa ser recontada a partir do olhar dessas pessoas que hoje estão aí representando essas comunidades. Para nós, esses núcleos é importante porque ele vai ser um ambiente de estudos, de pesquisas, não só pesquisa acadêmica, mas o próprio resgate da cultura dessas comunidades. O estudante Antônio Amorim pretende entrar para os estudos do núcleo e, como negro, sabe a importância de resgatar a cultura de seu povo. Além de adicionar acervo cultural da população em massa, esses núcleos de estudo afrodescendentes não só resgatam a cultura do negro, mas também a cultura do índio, que faz parte da nossa cultura, como sendo de nós sendo oriundos da miscigenação desses dois povos, com consequentemente os portugueses, entre outros.